Fala galera, beleza? Tudo bem com vocês? Marcela Pontes aqui, mano, chegando, trazendo mais um vídeo de Free Fire. Esse é o segundo vídeo de hoje, galera. Eu falei que não ia trazer nenhum vídeo hoje, né? Mas surgiu aqui uma novidade, cara. Então por isso que eu tô entrando aqui no Free Fire pra falar pra vocês dessa novidade. Que é bem possível, cara. Eu acho que tem 99% de chance de chegar aqui no Brasil, mano. É uma novidade boa e nem tanto, tá? Vou explicar pra vocês por quê. Primeiro vamos passar aqui esses banners. Quem não viu sobre esses banners aqui, o card vai estar aí do vídeo que eu fiz hoje cedo, né, de madrugada. E estamos aqui, não teve nenhuma novidade durante o dia aqui no nosso servidor brasileiro. Deixa eu só coletar aqui. E vamos fechar aqui e vamos entrar aqui, mano, para eu mostrar para vocês o que, que eu tô falando. Vocês estão ligados que o Cubo, né, sempre tá atualizando direto, né? Tá, agora a gente entrou no calendário aí da Garena, onde está sendo atualizado sempre. Deixa eu ir coletando aqui essas coisas aqui enquanto isso, tá? Deixa eu abrir essa aqui, beleza. Aqui no resgate, aqui no cubo mágico, mano. Na minha conta, eu já tenho muita coisa aqui desse cubo mágico. Tem algumas aqui, né? Então, eu tô com dois cubos mágicos. Eu tô esperando chegar alguma skin aqui legal, que eu queira e tal, que eu acho bacana, tá? Porque essas aqui, por enquanto, eu não tô querendo, não. Tô pensando, talvez, em pegar o melhor jogador. Comenta aí, dessas que eu não tenho aqui, qual que vocês acham que é a mais bonita, cara? Assim, que daria pra eu pegar, entendeu? É, masculina, né? Porque eu tenho aqui, ó. Deixa eu ver daqui pra frente aqui, ó. Eu tenho aqui a Era do Gelo masculina. É, eu não tenho. Tem um melhor jogador, que eu acho que essa é que tá, por enquanto, assim, ganhando aqui, né? Nas minhas ideias pra pegar. Tem o General da Estrela também, das Estrelas também, que eu acho muito bacana essa skin dele, sei lá. É, não é, né, mano? Mas, sei lá. Tem aqui o Legionário, que eu não tenho também. Achei legal ele. É, eu acho bem bacana. Ela é bem bacana. E aí vem a Peste Apocalíptica. Beleza, ponto, né? Aqui nos tokens de Free Fire, vocês lembram que aqui tinha essa skin aqui, ó. Deixa eu ver aqui, porque eu já tenho ela comprada aqui. Que é a Dunk Master Feminina. Deixa eu ver se tá aqui no... Não, não tá aqui, mano. Mas ela tava... Ou será que não? Aqui, ó. Ela saiu e entrou aquela... entrou essa outra aqui, ó. Tá vendo aqui, ó? Ela tava aqui... E entrou essa, né? No lugar da Dunk mais feminina, que tinha aqui aquele pacote. Nos token, ranking de toque, tá isso aqui. Token de guilda, tá isso. Fragmentos de cubo, tem isso aqui. Beleza. Então, qual que é a novidade? Eu vou mostrar pra vocês aqui uma skin que eu tenho aqui, que é a Dunk Master masculina, tá? Deixa eu vir pra cá. Qualquer dia eu ainda vou gravar, cara. Eu tô me planejando aqui pra gravar o vídeo mostrando toda a minha conta, tá? Já eu acho aqui, galera. Aguenta aí, aguenta aí. Vai dando like aí enquanto isso, mano. Se você acha que eu tenho muita skin, deixa um like aí. Deixa eu ver. Cadê, meu Deus do céu? Aqui, não, nessa aqui não. Essa aqui é do jogador. Aqui, ó. Dunk Master. Quase não se vê ninguém usando essa roupa, né? Por que que eu tô falando sobre essa skin específica, cara? Porque parece que ela vai voltar, tá? Eu vou entrar agora no servidor da Indonésia pra mostrar pra vocês... O que eu tô falando, onde que vai aparecer essa skin? É possível que ela venha ali, mano. Vamos lá, vamos no servidor da Indonésia. Beleza, galera, estamos entrando aqui já no servidor da Indonésia. Apesar de que meu nick aqui tá Marcelo Vietti, mas é porque eu errei. É Indonésia, tá? Deixa eu abrir aqui, ó, pra vocês verem aqui, ó. Regional Indonésia. Beleza. Então, como essa conta nova, ela não tem banner, não aparece os banners. Mas o que eu quero mostrar pra vocês tá aqui na loja. Vamos entrar aqui na loja. Eu vou abrir aqui. Tá sentindo a energia? Vocês vão ver aqui, ó, resgate, tá? Olha o que que apareceu aqui, mano. O Dunk Master, tá? Então ele tá aqui na Indonésia, aqui, ó. Regional Indonésia, tá? Além do Dunk Master, aqui também tem as mesmas coisas que já tem no Brasil, né? A Valkyria, Comandante Estelar, a feminina do melhor jogador, né? É, o Palhaço Noturno, é, Biforja, que é o Samurai, né? Ó, essas aqui são as que eu já tenho. Só que ele tem menos coisas, tá vendo? Aqui na nossa tem bem mais coisas, como os Tregorinha. Eles têm menos, mas aparecia aqui o Dunk Master aqui. Será que ele viria para o Brasil também aqui? Se vier para cá, você acha que é uma skin boa e está à altura de estar aqui no Cubo Mágico? Comenta aí, galera, beleza? Então, galera, e também na Tailândia. Agora eu vou entrar no servidor da Tailândia para mostrar para vocês como é que tá lá também. Pera aí. Beleza, galera, entrando aqui no servidor da Tailândia. Essa aqui já é uma conta mais antiga que eu tenho. Então nessa aqui já aparece os banners das promoções, das coisas que tem aqui. E vamos ver aqui, ó. Tem aqui a Raposa. Essa skin da Raposa que ainda não veio para o Brasil. Aqui ela já tá na Tailândia, né? Pode ser que chegue aí para o Brasil. É, o Diamante Royale deles, ó, veio igual o nosso na Tailândia. Veio igual o nosso, né? O Diamante Royale veio esse aqui.
Ouro Royale, aqui que eles têm a essa que tá lá pra gente na troca de token, aqui eles têm no Ouro Royale, tá? É, arma Royale tá igual a nossa e na incubadora também tá igual a nossa. Lembrando que faltam 4 dias pra troca da incubadora, né? Vamos voltar aqui. Ó, eles têm as promoções aqui de 299 diamantes por qualquer uma dessas mochilas, né? Incluindo a asas mecânica, que muita gente quer ter essa skin, né? Eles têm aqui. É, isso aqui é um evento, tá? Não é igual ao nosso, então nem vou abrir. Tem essa nova caixa de arma aqui também, que é a de esqueleto, a do esqueleto, né? Ó, muito bacana também, é uma caixa de arma. E vamos ver aqui como é que tá no cubo aqui no servidor da Tailândia. Primeiro deixa ele abrir aqui, vou mostrar que eu tô na regional Tailândia, beleza? Vamos fechar aqui e vamos ver então aqui no resgate no cubo mágico, ó. No cubo mágico eles têm a Águia do Crepúsculo, que no nosso ainda não tá. Aqui ele já tem aqui a Águia do Crepúsculo. Então são duas skins que tem chance de vir para o Brasil no cubo mágico. A Águia do Crepúsculo, que ela tava nesse evento aqui, ó. Vocês lembram que nesse evento, quando a gente entra aqui, missões de atividade aqui, tava a Águia do Crepúsculo, né? Na passada, né? Agora tá o Tropa de Elite, igual o nosso, né? E aqui, então, veio a Águia do Crepúsculo. Também temos o Ritmo Perfeito, esse aqui a gente tem, né? O DJ Maluco, a Miséria, tem o Toque Mortal, dos Birds lá, né? Chama Violeta, Gatuno, a Imperatriz Divina, né? Espada do Rei, o Legionário, que eu acho muito bacana essa skin, talvez é ela que eu vou pegar lá, Comandante Estelar, Era do Gelo, a Samurai lá e tal. Só que aqui não tem mais a Coelhinha, né? Vocês estão vendo que não tem a Coelhinha, tá? E nem aquela outra que é parecida com a Coelhinha. E no token de Free Fire aqui deles, ó, tem aqui a Dunk Master Feminina. Tá aqui. Tá. E no lugar daquela que tá lá no Ouro Royale, né? Que no nosso Ouro Royale tem um e aqui tem outro. Então, não sei ainda ao certo qual que vem, né, mano? Vamos ver aqui, ó. Aqui tá ok, aqui ainda não mudou nada. Tá só a mochila por enquanto. Token de guilda não tem, fragmentos de cubo e cubo mágico. Então, galera, aí ficou a dúvida, né? Qual skin será que vem no cubo mágico? O cubo mágico deve atualizar, talvez ainda essa semana. Eu acredito que até no máximo sábado atualize e chegue uma nova skin ali no cubo mágico. Comenta aí qual skin que você gostaria que viesse no cubo mágico, beleza? Então esse é o vídeo, galera. Vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Eu sou Marcelo Pontes. Fiquem todos com Deus. E eu fui. Yeah, she's got some nice long hair. And you know that she's a bad chick. All the boys there can't help it. It's a habit.